Olá, seja muito bem-vindo ao Gabaritando Atualidades de Setembro de 2023. Eu sou Rebeca Guimarães e a partir de agora vamos aprofundar e analisar as notícias que repercutiram no cenário nacional e internacional. Sejam todos muito bem-vindos mais uma vez. Uma alegria muito grande poder participar mais um mês do Gabaritando Atualidades e poder compartilhar com você essas notícias que vão contribuir tanto com a prova do concurso público como também para te manter atualizado, para te manter a par daquilo que está acontecendo. Bom, vamos para nossa primeira notícia. Vamos à tela, porque Kim Jong Un Presidente da Coreia do Norte, que quase nunca, que raramente sai de seu país, fez uma visita ao presidente russo Vladimir Putin. Vamos ver. Ao lado de Putin, Kim prometeu apoio à luta sagrada da Rússia contra a Ucrânia. A reunião. Aconteceu no cosmódromo de Vostotny, no extremo leste da Rússia. Putin afirmou que a Rússia também pretende ajudar a Coreia do Norte a construir satélites. E, ó, não são apenas a construção de satélites que Putin prometeu ao ditador da Coreia do Norte. Nós também tivemos acesso a notícias. Que afirmam que o ditador da Coreia do Norte procurou o Putin para também pedir comida. Claro que está faltando comida na Coreia do Norte, é claro que a Coreia do Norte tem diversas sanções econômicas e comerciais, aplicadas principalmente pelos Estados Unidos, que dificulta a importação de alimentos. Então, foi um acordo ali de cavalheiros. A Coreia do Norte se mostrou incondicionalmente parceira, aliada da Rússia, para o que der e vier. Vamos agora para uma outra grande notícia. Quero dizer para vocês que a Índia recebeu a reunião do G20. E só para que você saiba que o G20 reúne o grupo dos 19 países mais ricos do mundo, mais o bloco econômico da União Europeia. E o que ficou decidido nesta última reunião do G20, que teve a Índia como anfitriã? A entrada do bloco econômico União Africana. O bloco econômico União Africana, como você pode fazer a leitura junto comigo, é um bloco econômico que possui 55 estados membros. E agora tem o mesmo status no G20 que a União Europeia, OK? Então é importante que nós saibamos, inclusive, no mês passado eu já tinha comentado com você, que o próximo G20 será aqui no Brasil, no Rio de Janeiro. Então, importante estarmos destacando que o Brasil será o próximo anfitrião. E quero aproveitar para dizer que nesta reunião do G20, o presidente Lula aproveitou para pedir apoio para o primeiro-ministro da Índia, Narendra Modi. O presidente Lula pediu à Índia que ela reforçasse um apelo junto à ONU para que ela amplie o número de cadeiras no Conselho de Segurança das Nações Unidas. O Conselho de Segurança é composto por 15 cadeiras, cinco permanentes e 10 rotativas. Brasil, Índia, Alemanha e Japão estão tentando pressionar a ONU para que ela amplie o número de cadeiras nesse bloco. Então, nesse bloco, não, nesse órgão, né? O mais importante órgão da ONU. Então, vamos lá. Uh, então, o Brasil pediu para o Narendra Modi. Apoia aí, Modi. Assina um documento aqui, ó, pedindo para a ONU para ampliar o número de assentos, tanto permanentes quanto rotativos no Conselho de Segurança. E, ó. Notícia importantíssima, Aninha dizendo ali, sério? Vai ser aqui no Rio G20? Vai ser no Rio, né? Presidente Lula disse que o Putin pode vir e muitos disseram, o Putin não pode vir não, se ele vier ele vai ser preso. O Brasil é signatário, o Brasil ratificou o Tratado de Roma, né? Que é o tratado que prevê o Tribunal Penal Internacional. Depois o Presidente Lula voltou atrás. Então, realmente, aí uma polêmica sobre a presença do presidente Vladimir Putin. Claro que ele não compareceu nem a Nova York, ele não compareceu à reunião do G20, ele não compareceu à reunião dos BRICS. Então, o presidente russo apenas confirmou para o próximo mês uma viagem à China. A China não reconhece o Tribunal Penal Internacional? China não reconhece, Rússia não reconhece e Estados Unidos também não reconhecem. Então você vê só gente, né, só flor que não se cheire. Então Estados Unidos não reconhece e a Rússia também não reconhece. Quem reconhece? A Europa. Quem reconhece o Brasil? Quem reconhece a América Latina praticamente toda? Quem reconhece a África? Né? Então Importante nós estarmos atentos a essa reunião do G20. Agora, na Índia, foi admitida a entrada do bloco econômico africano. Agora, todo mundo indo atrás da África, querendo bajular a África. O engenheiro aeroespacial disse: e a Coreia do Norte não reconhece, não? <laughs> Com certeza não, viu, engenheiro? Com certeza não. Países com o perfil da Coreia do Norte, claro, não reconhecerão o Tribunal Penal Internacional que julga crimes de guerra. O Putin foi condenado por esse tribunal, que fica lá em Haia, na Holanda, por conta do desaparecimento de crianças ucranianas. Essas crianças foram retiradas da Ucrânia ilegalmente. Essas crianças foram levadas à Rússia, e não se sabe o paradeiro destas crianças até agora. E com base nessas denúncias, o Tribunal Penal Internacional acabou expedindo o mandado de prisão contra Putin. Vamos para a próxima notícia. Se você está endividado, se você está devendo para o banco, se você tem alguma dívida no varejo, saiba que foi aprovado. No Conselho aí de Assuntos Estratégicos do Senado aprovou assuntos econômicos, a UCAI, né? a Comissão de Assuntos Econômicos e Estratégicos do Senado, aprovou o PL, o projeto de lei, de lei chamado Desenrola Brasil. Ele trata também, esse projeto de lei também trata da cobrança dos juros do cartão de crédito. A proposta seguiu os mesmos termos que foram aprovados na Câmara, o que, per o que permite tramitação acelerada da matéria. Então, mandar um, um beijo ali para todos os Ludovicenses. Cernandes mandando um beijo diretamente lá de São Luís. Quem nasce em São Luís é Ludovicense. São Luís, que é patrimônio cultural da humanidade. São Luís. Que é a quarta principal capital do Nordeste, São Luís, né, que é a Ilha do Amor. Muito obrigada aí pelo carinho. E quero dizer para vocês do programa Desenrola Brasil. Bom, ele tem duas, uh, duas bandas, ele tem duas fases. A primeira fase é para quem deve para o varejo para quem deve conta de água, para quem deve conta de luz. E a segunda banda, a segunda face do Desenrola Brasil, é voltado para pessoas que devem para instituições financeiras, instituições bancárias. Então, muito bom aí que a gente tenha essa proposta para a negociação de dívidas para que as pessoas tenham seus nomes retirados do Serasa e do SPC. Para que o povo brasileiro volte a ter poder de compra, para que o povo brasileiro possa negociar suas dívidas, para que nós possamos ter uma parte da população voltando a comprar no crédito. Então, foi proposto pelo governo o programa Desenrola Brasil. Vamos lá. Quero dizer para você que agora em 2023 o Brasil volta a ser uma das dez maiores economias do mundo. Claro que a maior economia do mundo são os Estados Unidos. Em segundo lugar, a China, seguida do Japão e a Alemanha, que é a maior potência da Europa. Reino Unido, França, Índia, Itália e Brasil, em nono lugar, seguido então pelo Canadá. Então, Brasil agora em 2023, prometendo aí, segundo Fernando Haddad, ministro da Fazenda, o Brasil teria tudo para crescer mais de 3% esse ano. Ano passado, no último ano do governo Bolsonaro, o Brasil cresceu 2,9%. Segundo Fernando Haddad, ministro da Fazenda, esse ano, segundo cálculos e projeções do Ministério. O Brasil vai superar os 3% de crescimento econômico. <laughs> Beônia dizendo, não é o Desenrola Brasil, não, é o Enrola Brasil. Ah, a pandemia fez com que muitas pessoas deixassem de cumprir suas dívidas. O cenário pandêmico acabou agravando uma situação de dívida no país, né? E a gente sabe que é importante. Não era o, não era o Ciro Gomes! Que dizia que se eleito ia tirar o nome de todo mundo do SPC? Ah. <laughs> Bom, desde lá, diretamente de Salvador, dizendo: o desenrola é importante para o brasileiro limpar seu nome e também sentir dignidade? Cada um tem, né? Ah, ah, cada um tem uma opinião. Bom, vamos agora para as apostas esportivas. Esse é também um dos assuntos que repercutiu, agora no mês de setembro, o governo está cada vez mais próximo de autorizar e regulamentar as betes. E olha, eu quero dizer para você que hoje essas empresas, esses sites de apostas, são os maiores patrocinadores de times de futebol. Hoje são mais de 330 milhões de reais por ano que são destinados em financiamento para times de futebol. Então você vê que realmente o financiamento do futebol hoje vem em grande parte das betes ah, que, que o Igor colocou ali, que tem um coraçãozinho, o Cangaciro Gomes. <laughs> né? O pessoal lá do Ceará, ah, ah, ele, como é que é? O Ciro e o Cid Gomes, né? Então o Cangaciro. E olha, por falar em Cangaciro, lembrei de Cangaço Novo, fazendo maior sucesso... Né? Também trago aqui algumas sugestões de séries. Uh, se não me engano, é na Amazon, que nós temos O Cangaço Novo. Daqui a pouco vou falar também sobre o filme brasileiro, o filme que foi gravado lá em Recife, que foi o nome indicado pelo Brasil para concorrer ao Oscar de melhor filme internacional. Bom, vamos então colocar aqui na tela. O governo anunciou que pode rever o valor da taxação, rever o valor da alíquota de taxação das operadoras de apostas esportivas. O texto atual da medida provisória que regulamenta o mercado de apostas esportivas prevê uma taxação de 18% sobre a receita obtida com os jogos. Subtraídos os, pré, os prêmios pagos. Então, quero dizer para vocês aí que o governo ainda não fechou esse valor de 18%. Muita gente está reclamando, dizendo que 18% de taxação é caro, é alto, e que o governo pode, de certa forma, contribuir para a continuidade de apostas clandestinas. Então, está tendo uma pressão em cima do governo para que ele reduza o valor desta taxação. Beijo ali para a história simplificada. Adorei o nome. Bom, vamos lá. Lula fez uma mini reforma ministerial, quero inclusive falar aqui, o assunto é importante. Presidente Lula, deixa eu me ajeitar aqui. Presidente Lula fez uma mini reforma ministerial, ele retirou a jogadora, a ex-jogadora de vôlei Ana Moser do Comando do Ministério dos Esportes e entregou para André Fufuca. Então o presidente Lula aí, né, fufucando. E claro que o André Fufuca está empolgadíssimo com o Ministério dos Esportes, que a gente acabou de ver que vai ter uma fatia, né, das bets, dos sites de apostas esportivas. Então o André Fufuca está Felicíssimo com o ministério que ele recebeu, né? Até mesmo sabendo aí das possibilidades, né, de verba que ele vai poder movimentar. Quero também dizer para vocês que Márcio França, amigo de Geraldo Alckmin, Márcio França foi retirado do Ministério dos Portos e Aeroportos, que agora está com Silvio Costa Filho. Silvio Costa Filho. E agora o Márcio França, para não desagradar Geraldo Alckmin, para não deixar o seu aliado, Márcio França, haver navios, foi criado o 38º Ministério pelo presidente Lula. É o Ministério do Mi, da microempresa, da, da, da empresa de pequeno porte e do empreendedorismo. O nome ficou grande. Joga aí na tela. Lula cria o 38º Ministério para Manter Márcio França, do PSB, no governo. Em meio à mini-reforma na Esplanada, o presidente Lula criou o Ministério do Empreendedorismo, também chamado Empreendedorismo, Microempresa e Empresa de Pequeno Porte, ok? O que a Aninha falou ali, mas ela, ela ficou com muita grana, né? Quem? A Ana Mose? Ficou com muita grana? Não entendi, né? Mas, enfim. É... Janja virou o quê ali? O um coraçãozinho não me deixa ver na hora que, que subia ali. né? Ah, Janja virou vice, né? Então, o presidente Lula operou o quadril, aproveitou também para fazer as suas pálpebras, eu também faria, e... Ah... Uh, como a gente esperava, pela ordem hierárquica, Geraldo Alckmin assumiria, mas não. O presidente Lula delegou a Janja uma série de atribuições e, inclusive, viagens, né, como por exemplo, ao Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, que já foi acometido por nove ciclones. Mais de 50 pessoas mortas no Rio Grande do Sul. É importante que nós estejamos atentos, daqui a pouco eu vou falar de um fenômeno natural chamado super super El Ninho não é mais é, não é mais El Ninho agora é o super El Ninho então tá né? então só nesse país que Janja é vice. lembrei foi do presidente da Argentina o o, o Perón né o o Perón ele, ele a vice dele era a mulher dele. Aí, ó, uma dica para o presidente Lula, né? Já colocar a, a, a mulher dele, tinha que ter colocado, em vez do Alckmin, ter colocado a Janja, a Rosângela, né? Para ser sua vice. Aí estaria tudo certo. Ninguém reclamaria, né? Então, foi Peron e sua vice evita. Don't, como é que é? Don't cry for me na Argentina. Então, uma super vice-presidente, né? Uma, uma mulher que realmente era aclamada pela população argentina. Bom, vamos agora uh, falar de um outro assunto também importante. A Aninha tá super participativa ali, né? E deu a louca. É, engenheiro a, a aeroespacial falou, ele cresceu, né? O super Elinho é agora tá adulto. Adorei. Né, então o Elinho, menino, agora ele é super. Ele tá virando adulto, adorei. Vocês são muito criativos, né? Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. No ano passado, o preço da gasolina e do diesel do estava diesel nas alturas. Você lembra disso? O que, que o presidente Bolsonaro fez no ano passado para tentar controlar o, a elevação desenfreada? do preço dos combustíveis. O presidente Bolsonaro, ele apresentou uma, uma, uma proposta ao Congresso para tornar combustíveis, transporte, comunicação e energia, os quatro, ele apresentou uma proposta ao Congresso para tornar esses quatro itens essenciais e uma vez que o Congresso decretasse que esses quatro elementos, que esses quatro itens são essenciais, nenhuma unidade da federação poderia cobrar um ICMS, um Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, acima de 18%. Tinha estado que cobrava 38%. E aí teve que cair para 18%. Os governadores ficaram marara! Os governadores ficaram marara! Disseram né, para o presidente Bolsonaro que absurdo! Eu preciso dessa arrecadação tributária, eu estava contando com esse dinheiro do ICMS. O Bolsonaro falou: depois a gente vê uma compensação. Ah, o negócio é o seguinte: o, o, esse ano é ano de eleição, não dá para o combustível ficar muito alto, não. Inclusive eu também. Eu, eu, eu falei para vocês aí reduzirem o ICMS e eu vou zerar né, os impostos sobre o diesel. Então o presidente Bolsonaro zerou, né? Ele isentou todos os impostos federais sobre o diesel, para que o diesel também não ficasse. Gente, o diesel estava mais caro do que a gasolina. Você já viu isso alguma vez na sua vida? O diesel mais caro do que a gasolina? Que absurdo! O ah, que, que o pessoal ali estava falando? Criar um novo ministério apenas para gerar mais despesas e corrupção em nosso país? Para que isso? Diz ali a evangelista. Né? Que absurdo esse número de ministérios. Ele teve que pedir apoio para muita gente. Simone Tebet, ele pediu apoio para o PDT, ele pediu apoio para todo mundo e agora está na hora de pagar. Né? Então, quando a gente realmente pede ajuda... Uma hora a gente vai ter que retribuir. E realmente, criando novos ministérios, são maiores gastos. Disso ninguém pode duvidar. Né? E a gente tem que ter, sim, um controle de gastos. Agora, dia 31 de agosto foi aprovado o arcabouço fiscal, que é uma proposta para colocar em dia os gastos do poder público, que é uma proposta que vem para limitar os gastos do poder público. Então, o evangelista faz ali uma crítica racional. Se a gente está querendo reduzir os custos, os gastos, criar mais um ministério, são os aliados. Tá? Os aliados cobram um preço alto, Se não serão travadas as discussões de matérias apresentadas pelo governo no Congresso. Não vamos aprovar. É o verdadeiro toma-lá-da-cá. É o verdadeiro só faço se você me pagar. Agora isso começou agora? Isso existe, né? Desde que a gente se entende por gente. Bom, a conta vai chegar, é isso mesmo. Joga aí na tela, né? A tela aqui está trazendo para gente. O governo autoriza uma antecipação para compensar estados e municípios. 10 bilhões de reais serão então antecipados, liberados uh, do ICMS. A medida ainda precisa ser aprovada pelo Congresso, mas em uma reunião ministerial foram debatidas também ações para compensar a queda na arrecadação do ICMS, né? Aí que são incluídas aí, né, em PLP que já tramita na Câmara, né? O Rafa dizendo isso é toma lá da cá e também chamado de fisiologismo, né? Um centrão fisiológico. É, ou seja, só faz se for bem pago. Bom, vamos voltar aqui. STF confirma a possibilidade de desapropriar terra sem função social. Gente, que discussão é essa? Só para que você possa entender, vamos inclusive falar aqui, porque o assunto é muito interessante. Ai, a fazenda é produtiva, a fazenda planta uva, a fazenda planta laranja. Então ela não pode ser desapropriada. O Supremo disse não é bem assim, não. Apesar dela ser produtiva, apesar de ter um vinhedo, apesar de ter uma citricultura, ela compactua com o trabalho escravo ou análogo à escravidão, ela mantém práticas que causem, uh, causem agressão ao meio ambiente. Então, elas não estão cumprindo função social e, portanto, poderão ser desapropriadas. Uma terra, para ser desapropriada, não basta ser produtiva. Ela tem que estar dentro dos conformes, ela tem que obedecer ao princípio de função social. Então, volta aqui. O STF confirma. Valeu, o STF confirma a possibilidade de desapropriar terra sem função social. Foi uma ação protocolada pela Confederação Nacional de Agricultura, mas né, que foi rejeitada por todos os ministros do Supremo. E agora fofoca, notícia interessante. A Índia de Narendra Modi anunciou que quer mudar de nome. Segundo a Índia, esse nome, Índia. Foi dado pelo Reino Unido. Segundo o governo do primeiro-ministro indiano, seu partido vai trabalhar para alterar a constituição e mudar o nome da Índia para Bharat ou Bharat. Bom, o fato é que os indianos acreditam que o nome Bharat é um nome oficial. Agora, nessa reunião do G20 que aconteceu na primeira semana de setembro, nós já tivemos o convite do G20 escrito: seja bem-vindo a Bharat, e não a Índia. Então o negócio está sério. O primeiro-ministro da Índia, Narendra Modi, ele já disse que vai levar adiante. Em inglês, é só lembrar de barata, né? Então lembrou de barata, já tira o A no final: Bharat. É o novo nome da Índia. Segundo os indianos, eles não vão descansar enquanto não mudarem de nome. Então coloca aí. Entenda por que, que a Índia pode mudar o próprio nome e passar a se chamar Bharat. Segundo a rede de televisão News 18, fontes governamentais anônimas afirmaram que os deputados que dominam o legislativo da Índia podem apresentar uma resolução para dar. Proeminência para dar urgência ao uso de barads, ok? Então vamos lá. Ah, e outra notícia sobre a Coreia do Norte: o Kim Jong Un está simplesmente, né, agitado, efervescido. A Coreia do Norte apresentou ao mundo um submarino Frankenstein. A Coreia do Norte comprou um submarino antigo. Da União Soviética e fez diversas adaptações a esse submarino. E é por isso que ele é chamado de Frankenstein. E segundo o presidente da Coreia do Norte, esse submarino pode carregar bomba atômica. É, minha gente. Então, quero que vocês fiquem atentos à Coreia do Norte, né? Uh, quero que vocês. Saibam que a Coreia do Norte não está de brincadeira. Kim Jong-un disse que agora seus vizinhos vão respeitá-lo. Né? Ele disse que esses intrusos, esses arrogantes, esses. Ele utilizou uma série de adjetivos. Gente, os principais inimigos da Coreia do Norte, Japão e Coreia do Sul. A Coreia do Norte não admite a presença militar dos Estados Unidos na Ásia, principalmente por conta da parceria do Japão e da Coreia do Sul com os norte-americanos. OK? Então tá. William William ali falando pra gente, ó, pra eles tanto faz, mais um ministério, menos um, a conta quem vai pagar mesmo é o povo brasileiro, né? O pessoal ali indignado. A Beânia é dizendo: "Esse submarino é um submarino monstro". É por aí, né? <laughs> Então, vamos lá, vamos para o próximo. Gente, quero trazer também para vocês, vem aqui para a gente conversar sobre esse assunto de tecnologia. Nós temos o Copérnicos e nós temos também na Europa o programa científico Horizonte. São programas também aeroespaciais, são programas voltados para o desenvolvimento de tecnologia e como o Reino Unido tinha saído do bloco, como tinha acontecido o Brexit, então, o Reino Unido também tinha saído desses programas científicos europeus e agora firmou um acordo que está voltando. Ó, só para lembrar: né, os Estados Unidos têm o um GPS, a China tem o Beidou, a Rússia tem o GLONASS, GLONASS e a Europa tem o Galileu. Só o Brasil, né, que ficou de fora, que podia também ter desenvolvido um sistema de localização em tempo real. O Brasil é criticado por muitos por utilizar o GPS, que é uma tecnologia norte-americana. Então você vê que a China não usa GPS, a Rússia não usa GPS e a Europa também não usa o GPS. Cada um desenvolveu o seu próprio sistema global de localização, ok? Então tá. Uh, vamos para uma polêmica vinda da França. O governo de Emmanuel Macron proibiu meninas muçulmanas de utilizarem uma vestimenta chamada abaya ou abadia que elas utilizam para ir à escola. Agora em agosto houve o retorno do ano escolar do ano letivo nas escolas francesas e as meninas muçulmanas que apareceram com a abaya foram proibidas de frequentarem a escola. E aí os islâmicos disseram: Esse país não tem liberdade religiosa? A França respondeu: Tem liberdade religiosa, mas a gente é laico, tá? E não é para ficar usando esse véu, não é para ficar usando essa vestimenta não. O islâmico falou então: manda o judeu tirar a kippa da cabeça e o evangélico, o católico tirar o crucifixo do peito. O evangélico não, o católico, perdão. Coloca na tela. O que é a abáguia? Como você pode ver ali na, na foto, as meninas elas vão para a escola com a abáguia, é um vestido islâmico que o um governo da França proibiu as meninas de usarem na escola. Olha, quero dizer para vocês que a França está a menos de um ano do início das Olimpíadas dos Jogos de Verão. Nós estamos, então, muito próximos das Olimpíadas, que acontecerão em Paris. E a França está preocupadíssima com o surto de percevejo. Paris está empeceada de percevejo, um, inclusive me picou aqui no braço. Os colchões nos hotéis, os bancos, os, os assentos nos cinemas, os bancos nos trens simplesmente a França está vivendo uma pandemia, né? Vamos dizer assim, uma desculpa, uma epidemia de percevejo. E na minha infância, como é que era a música? A Pug o percevejo fizer a combinação, não, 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 não Giliard, né? Torce, retorce, procuro, mas não vejo. Não sei se era pulga ou se era um percevejo. E para matar o percevejo, que só mata com DDT, e o DDT tá proibido no mundo todo. É, por que chama dedetização? Não é detetização, é dedetização, que vem do DDT. Proibidíssimo. Nem o Brasil, que é fã de agrotóxico, nem a gente permite o DDT. Como é que mata agora o percevejo? Ah, vamos para o próximo. Governo Lula demarca mais duas terras indígenas. Presidente Lula, ao lado da ministra dos povos indígenas, Sônia Guajajara, homologaram duas terras indígenas. A Capuri, de cima, no Amazonas, e a terra indígena do Rio Gregório, no Acre. É isso aí. Então, fica atento, porque no primeiro semestre o governo Lula demarcou seis terras indígenas. Agora o governo Lula demarcou mais duas terras indígenas. E aqui está Sônia Guajajara. Diesel já passa dos seis reais, o preço vai subir ainda mais, com a volta dos impostos federais. Então, o presidente Lula deixou os seis primeiros meses sem impostos federais, manteve. A política do Bolsonaro e agora o governo decide retomar a taxa, os impostos federais sobre o óleo combustível para bancar o desconto que foi dado para compra de carros novos. Então, o preço da gasolina e do etanol estão estáveis, não deve subir, mas o do diesel certamente subirá. Gente, vamos falar de tragédia. Vamos falar agora. De mudanças climáticas, vem comigo, porque esse assunto pode ser tema de redação. Esse é um assunto importantíssimo, é a Tempestade Daniel, que causou enormes estragos na Grécia e mais de 11 mil mortos na Líbia, que fica no norte da África. O, a região do Mediterrâneo, a região do Mediterrâneo está completamente Uh, vulnerável, propensa às mudanças climáticas, então quero que você fique atento. Há muitos incêndios, muitas queimadas em Portugal, Espanha, Itália, Grécia, e como se não bastassem os incêndios depois o Mediterrâneo foi acometido pela Tempestade Daniel. Né? O Daniel chegou e já chegou matando um monte de gente mais de 10 mil pessoas mortas na Líbia. E, gente, vamos ser sinceros? Como se chama a maior vulnerabilidade de países pobres? A gente sabe que países pobres, pessoas pobres, estão muito mais propensas a sofrerem as consequências das mudanças climáticas do que os países ricos. A tempestade passou na Grécia, matou cinco pessoas. A tempestade passou na Líbia, matou mais de 11 mil pessoas. É claro que os países mais pobres são mais vulneráveis, estão despreparados para enfrentar as mudanças climáticas, e isso é chamado de racismo ambiental. E vem caindo em prova. É importante que você saiba sobre o racismo ambiental. Coloca na tela: Medicane, uma mistura de Mediterrâneo e Hurricane e furacão. Entenda a tempestade que trouxe características que mais pareciam um furacão. A tempestade Daniel atingiu a Líbia e deixou milhares de vítimas. Por ocorrer sobre o mar Mediterrâneo, o nome do fenômeno foi criado nos anos 80, com a união das palavras Mediterrâneo e furacão. OK? Então, quero que você fique atento aqui à Líbia. Do lado do Egito, temos a Líbia, aqui do lado temos a Argélia, e aqui do lado da Argélia temos o Marrocos. Marrocos teve aí terremoto, mais de 3 mil pessoas, preste atenção, mais de 3 mil pessoas mortas no Marrocos. E eu quero lhe fazer uma pergunta, vem aqui comigo nesta Câmara da Verdade, eu quero te fazer uma pergunta. Terremoto, participe. Terremoto está relacionado com mudança climática? Essa grande ocorrência de terremotos, como por exemplo, terremoto na Turquia e na Síria, terremoto na Argentina, no Peru, na Bolívia, no Equador, terremoto no Marrocos. Tem algum vínculo com mudança climática? Me responda! Eu quero saber qual a sua opinião, o que, que você sabe sobre a, a possível vinculação de... Uh, terremotos com mudanças climáticas. Vamos falar agora do Marrocos. O Ari está dizendo tem vinculação, sim, né? Professora, precisa ir lá para Jovem Pan ou para a revista Oeste? <laughs> né? Tá me chamando de bolsonarista, né? Não sei qual foi ali a, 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 a né? Ah, tem que ir para todas. Um dia eu estar na Carta Capital, outro dia eu vou estar na Jovem Pan. Outro dia eu vou estar lá na Globo News, outro dia eu vou estar lá na, na Revista Oeste, né? Então, transitando em todas, não vestindo camisa de ninguém. William, foi ótimo você ter falado sobre isso. No final de toda a aula, alguém fala, faz o L, Rebeca, e é uma bolsominion. Não sou nem... Olha, a maior prova de alienação é defender político. Isso mostra que você não acompanha notícias. Saiba, no governo Lula tem coisas horrorosas e coisas também muito boas, assim como no governo Bolsonaro. A gente tem que ter imparcialidade, a gente tem que ter uma visão a favor do Brasil. Não vista a camisa de político. Não faça isso, não passe atestado de teletubbie. Voltando. Rafa dizendo ali, ó, o dia que eu tiver um político de estimação, favor, me interna. Valeu, eu também. Né? Então, uh, com a Rússia, a Rússia secando as exportações de diesel e gasolina, deverá subir o valor dos mesmos no mundo. Concordo com você. A Rússia também dificultando. A Rússia dificultando a chegada do trigo ucraniano. A Rússia disse que não vai mais participar de nenhum acordo com a Ucrânia. A Turquia falou: Putin, por favor, cara. A Ucrânia vende trigo para o mundo. A Ucrânia é fundamental, o mundo não pode ficar sem o trigo. O Putin disse e minhas contas e meu dinheiro bloqueado. Eu vou parar minha vida na guerra para ajudar o mundo com o trigo e o mundo faz o que por mim? Não conte comigo! Ah! Diz o Putin. Sai fora, Ucrânia! Enfim, vamos falar aqui uh, do, do, do governo do Marrocos? Quero te fazer essa pergunta. E ó, só para responder aquela pergunta que eu tinha feito para vocês, os cientistas dizem que terremoto agora tem vinculação com mudança climática. Terremoto também está acontecendo por conta das mudanças climáticas. Fique atento, hein? Né? O Rafa dizendo ali, as placas tectônicas sempre se moveram, né? Mas agora diz que está movendo muito mais do que antigamente, viu Rafa? O Rafa fiscal também dizendo ali, claro que tem. Claro que tem ligação, é o que os cientistas dizem. Teve terremoto no Marrocos, mais de 3 mil pessoas mortas. E muitos governos ofereceram ajuda para o Marrocos. E o Marrocos disse: sua ajuda, sua ajuda e a sua, eu não quero. Pode voltar com tudo isso. Agora, de tal e tal país eu quero. Por que, que o Marrocos recusou ajuda humanitária, principalmente vinda da França? Então, um terremoto terrível no Marrocos. Joga na tela a foto do terremoto. Professora bolsonaro sim, diz Alcione. Né? Então, ela é Bolsominion. Aham, uhum. né? Então, e, e tem aluno que fala que eu faço L. Ai, vocês são ótimos. <laughs> então, vamos lá. O governo do Marrocos só autoriza que poucos aliados enviem auxílio. O país recusou ajuda da Itália e da França. A monarquia, a monarquia marroquina, o rei Mohamed VI disse que os motivos não são políticos. Claro que são, só que ele não disse, né? E não pediu nada nem aos Estados Unidos e nem a Israel, com quem tradicionalmente tem ótimas relações. O Marrocos, preste atenção, vem aqui comigo. O Marrocos, joga aqui. É, comigo para gente explicar, o Marrocos tem uma disputa com a Mauritânia. A região chama Saara Ocidental. O Marrocos diz que o Saara Ocidental é dele. A Mauritânia disse: o Marroco, o, o Saara Ocidental é meu. Alguns países apoiam o Marrocos, outros países apoiam a Mauritânia e outros se mantêm neutros. Então o Marrocos disse França e Itália, vocês não me apoiam. Não quero nada de vocês. Pode voltar com esse cão farejador. Pode voltar com, essas, com esses litros de água e toneladas né, de uh, e toneladas de alimentos. O Wilson maravilhoso, né? Faz o Hang Loose. Em é. <laughs> vez de fazer o L, faz o Hang -loose. Isso aí. Pode crer, adorei o Wilson. Bom. Então, fica aí o porquê do Marrocos não ter aceitado a ajuda de todos os países que disponibilizaram tal. E agora, fofoca total. Quero que você fique sabendo que a Bolívia, a Bolívia, que sempre foi conhecida por ser riquíssima em gás natural, diz que o gás natural dela está acabando. A Bolívia diz que até 2030 não tem mais gás. Que o Brasil pode buscar outro parceiro. Segundo a segunda Bolívia, quando chegar em 2030, não vou ter gás natural para mim. Eu vendi tudo o que eu tinha, diz a Bolívia. Então, né? Quero que você coloque aí, joga aí, Vitor, para nós essa reportagem. Aqui está o presidente da Bolívia, Luiz Arce. Bolívia diz que as reservas de gás acabaram e vai parar de exportar tanto para o Brasil como para a Argentina. Sem exportar o combustível e com prevista dependência total de importações até 2029, a situação vai criar um enorme rombo para a economia boliviana. Então, a Bolívia disse que não tem mais, não tem mais gás natural. Acabou. E olha, quero dizer para vocês que o Brasil tem muito mais gás natural do que a Bolívia. Então por que, que a gente compra da Bolívia, Rebeca? Porque a gente não construiu gasoduto. Não fizemos os devidos investimentos em infraestrutura. Não temos gasoduto para transportar o nosso gás para diversos pontos do território nacional. Falta alguém com uma visão estratégica. Falta algum governante. Olha aí o ministro, por favor, da infraestrutura. Poderia muito bem focar na construção de dutos, para que nós não tenhamos que comprar gás de ninguém. O Brasil é uma potência do gás. Olha que vergonha! Ah, Matheus dizendo, Rebeca, sobre a movimentação das placas tectônicas. Realmente estavam somente ligadas a países com encontro de placas tectônicas, mas atualmente os cientistas já afirmam que as mudanças climáticas estão influenciando sim os terremotos. Obrigada, Mateus, por contribuir, né, por ratificar a informação trazida pela professora, né? Então tá. Vamos para outra. Gente, dá até vergonha de falar. Ah, no começo do ano apareceu uma variante da Omicron chamada Arcturus. Depois apareceu outra variante chamada Elis. E agora a terceira variante do, do ano chamado Pirola. Na aula passada era Lambda. no Peru. Né? A Lambda foi descoberta no Peru. E agora a Pirola foi descoberta na Dinamarca. É uma variante com altíssimo poder de mutabilidade. Ela pode se, uh, se modificar. Em mais de 35 formas. É a pirola. Engenheiro aeroespacial perguntando Rebeca e a seca no Amazonas, daqui a pouco nós vamos falar. Daqui a pouco eu estou chegando no super El Niño Déjame, papá. Acálmate. Né? Que, que despacito, depois vamos chegar à seca del, del rio. E vamos agora destacar uma crise imobiliária na China. Grande parte dessas construtoras, grande parte dessas empresas de engenharia civil responsáveis por construir grandes edifícios na China estão quebrando. Elas acabaram se superendividando, elas acabaram jogando o preço dos imóveis lá embaixo para atrair compradores e o resultado foi péssimo. Joga na tela. Grande parte das empresas imobiliárias, como a grande anunciaram falência. Disseram que não tem dinheiro para devolver para todos aqueles que compraram, que financiaram apartamentos. Os chineses estão temendo perder tudo com essa crise de, né, da gigante imobiliária grande E não é apenas a Evergrande. Nós temos outras, né? Matheus dizendo ali, a variante era terrível, atacava fortemente os olhos. Essa é Arquituros, Matheus. Arquituros deixava a gente ali com uma conjuntivite terrível, né? Não conseguia nem abrir os olhos. Essa é Arquituros. Aí depois veio a Helios e agora veio a Pirola. Mas minha gente, de onde tiraram esse nome? Nivalda dizendo: o Brasil não se preocupa em construir os dutos. Estão preocupados em criar ministérios, estão preocupados aí com outros gastos. E o William dizendo: será que isso aí é uma guerra biológica de novo? Será que o mundo está propenso a uma nova pandemia? Vai saber. Né? Bom, agora vamos para a tecnologia. Vamos falar da Índia. A Índia chegou à lua, se tornando o quarto país na história a pousar suavemente na Lua. A Rússia tentou também pousar na Lua, só que a aero, aeroespaçonave pow, explodiu e ainda abriu uma cratera na Lua. O, a missão lunar da, dos russos não foi bem empreendida, mas a dos indianos obteve sucesso. Joga na tela! Como que a Índia se tornou o quarto país do mundo no clube de elite das nações que conseguiram pousar na Lua? O país investiu uma quantia modesta, equivalente a 368 milhões de reais para concluir a missão que fez uma alunissagem bem-sucedida. Foi o primeiro passo em 2008, seguido de uma tentativa de pouso em 2019. Guerra diferente. Das tradicionais Guerra de astronautas Nos espaços siderais E tudo isso em meio a discussões Muitos palpites Mil opiniões Um fato só já existe E ninguém pode negar Sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um Lá e lá se foi o homem Conquistar os mundos Lá se foi Que louca essa música do Gilberto Gil né, realmente foi barato esse empreendimento feito pelos, chinês, pelos indianos. E os indianos são fera na matemática, os indianos são fera na física, o indiano é fera no xadrez, o indiano é fera em quase praticamente tudo que ele toca. Parabéns à Índia pelo seu programa espacial lunar. Vamos então agora para o filme. E a ah, Wilson dizendo baratinho, né? Se comparado com o que a NASA gasta, se comparado com o que o Elon Musk gasta, foi baratinho. né? Mas o indiano ele é perito nisso mesmo, né? Quem tem grandes cabeças ligadas à tecnologia, engenharia e matemática não precisa de grandes gastos. Vamos lá o filme Retratos Fantasmas é o escolhido. Jogue na tela para a gente ver a foto. É escolhido para representar o Brasil no Oscar de documentário, né? O Oscar documentário disputará a vaga de melhor filme internacional. Então, importante que nós estejamos atentos ao Oscar, à indicação deste filme brasileiro, ok? É, Fernanda. Vamos agora para a próxima. O Supremo decidiu que volta a cobrança de contribuição assistencial para os sindicatos então é o Eliezer, ó oh, Rebeca eu vou ter que discordar de você menos na culinária gente pode ser lá viu mas eu e o Rafa a gente frequenta aqui em Brasília né um restaurante indiano maravilhoso claro que eu nunca visitei a cozinha mas que comida deliciosa cogumelo tofu e uma pimenta que eu sou só de lembrar daquela pimenta Nunca, nem no mexicano, nunca comemos uma pimenta daquela. Então, realmente, né, questões sanitárias não costumam ser o forte dos indianos, mas quando se fala de uh, matemática, física, astronomia, tecnologia, software, são grandes programadores. Caleb dizendo o Índia só não fatura bilhões com golpes por conta do sotaque. <laughs> Olha, quem fatura alto com golpes é Rússia. É Coreia do Norte? É China. Ali você tem craque. Volta da cobrança sindical. O Supremo decidiu que agora é sim constitucional que o trabalhador tem que pagar né, a, a contribuição sindical. Bom, vamos. Um, o que, que o Wilson diz, professor? E a proibição do filme? South of Freedom? Ficou sabendo? Não fiquei sabendo. Né? Depois vou pesquisar isso aí. Uh, obrigada, inclusive, por contribuir. Uh, eu comi Tex-Mex em Bangalore. <laughs> não dei conta. <laughs> Ai minha gente, a pimenta deles é terrível, né? A Adri dizendo eu não posso com pimenta. E o Queiroz dizendo esse filme aí retrata os fantasmas parece mais um filme dos anos 80, né? Um filme meio retrô. Então tá. Vamos falar agora da Armênia e do Azerbaijão. Vamos falar agora de Nagorno Karabakh, esta região que vem vivenciando há anos uma situação de tensão. Olha, muito importante que nós estejamos atentos. Sabe quem apoia o Azerbaijão? Sabe quem apoia o Azerbaijão? A Turquia e Israel. O judeu. Você que já passou pelo Holocausto, cara, se envolvendo num negócio desse, os israelenses e os turcos apoiam o Azerbaijão. E a Rússia apoiava a Armênia. E aí o Putin deu as costas para a Armênia. O Putin, na guerra contra a Ucrânia, disse que não tinha mais como ajudar a Armênia. A Armênia ligou para os Estados Unidos. Os Estados Unidos adoraram. Ué, Armênia, você não é amiga da Rússia? A Armênia falou: briguei com a Rússia, ela não me dá mais atenção. Por isso que eu estou te procurando. Queria saber se você pode me ajudar. Eu estou no meio de um conflito. Olha, eu sou sofrido, Estados Unidos. Eu passei por um genocídio. A Turquia matou meu povo. Poucos são os países que reconhecem o um genocídio armeno provocado pelos turcos. E a Turquia agora apoiando o Azerbaijão e me tomando meu território. Antes de ontem, a Armênia jogou a toalha branca. A Armênia disse que perdeu a guerra, que entrega Nagorno-Karabakh. A Armênia disse que não tem mais como manter a população armena no território. Foram menos de 24 horas de ataques do Azerbaijão, matando muitas pessoas armenas, e os armenos, então, se retiraram. Então, muito provável, né? Coloque aí na tela para gente, República de Nagorno-Karabakh. Deixará de existir em 2024, o presidente do governo autônomo, Samvel uh, Shahmanian, ele reconheceu a derrota. A Armênia foi derrotada. Né? Então, segundo os armenos, já era. Vou-me embora. Uh, quem perguntou ali dos chips? A pergunta já foi: uh, muita guerra de chips né, entre China e Estados Unidos. Quem é Fernanda Montenegro? perto de Rebeca Guimarães, queridos. <laughs> Exagerado, hein, Matheus? Exagerado. Gente, deixa eu falar um negócio aqui para vocês. Os Estados Unidos disseram para a China, não te vendo mais chip, sua falsificadora. Você está destrinchando meu chip e copiando minha tecnologia, cara de pau. A China falou, e não te vendo então a matéria-prima para você fazer o chip. Os Estados Unidos falaram, o que, que é isso? A China falou: estou jogando igual você joga, pô. Né? Qual a surpresa. Muita guerra, muita disputa por chips. E os Estados Unidos dizendo para Taiwan: proclama independência da Índia. Eu te ajudo qualquer coisa, Taiwan. E aí Taiwan falou: será? Os Estados Unidos falou: sim. Qualquer coisa a gente arrebenta com a usina hidrelétrica de Três Gargantas e mata 400 milhões de pessoas chinesas afogadas. Né? Fica calmo, eu estou aqui para te ajudar. Então, importante estarmos atentos a Taiwan. A China está militarizando todo o Mar do Sul, a China está fazendo postos militares, a China está colocando porta-aviões, a China está expandindo militarmente ali na região, e a China já está dizendo para as Filipinas: o que, que foi? Está me olhando assim, por quê, amiguinha dos Estados Unidos? Me respeita, rapaz. Aí, Filipinas falou para a China: eu ganhei uma disputa contra você no tribunal. A China falou: que tribunal? Se eu respeito esse tribunal, se toca, Anan. Né? Se toca, quem é você na fila do pão, Filipinas? E fala baixo comigo, tá? senão eu expando mais ainda. Ah, né? Então, as Filipinas. Enfim, a China não tá de brincadeira. A China sabe que os Estados Unidos estão colocando as asinhas de fora ali na Ásia. Esta região do mundo está cada vez mais tensa, cada vez mais militarizada. Tensão à flor da pele. Joga aqui. Polônia. Ih, gente, essa daqui é demais. Vem aqui comigo. A Polônia sempre foi amiga da Ucrânia. Você lembra que no dia 15 de novembro do ano passado, na nossa proclamação da República, os ucranianos foram lançar. Um foguete, né? e acabaram lançando, em vez de ir para a Rússia, ele deu a volta e foi para a Polônia, matou dois poloneses. A Polônia falou: tudo bem. A Polônia disse: tudo bem, Ucrânia. Eu sou sua amiga, eu te entendo. Lamento a morte desses dois poloneses, tranquilo. A Polônia agora diz que não ajuda a Ucrânia em nada. Afunde-se sozinha, disse a Polônia para a Ucrânia. Você está pensando o quê? Né, que eu vou ficar aqui te ajudando e você me apunhalando pelas costas? Saiba você, Volodymyr Zelensky, que o povo polonês não aceita esse discurso cínico que você fez na ONU, agora em Nova York? Mais respeito à Polônia, disse o Duda, né? o Duda, que é quem governa, Andrei Duda, governa o, o, a Polônia, colocou o dedo na cara do Zelensky. Não conte mais com a Polônia de melhor amiga, você não me conhece. tá? Não te ajudo com mais nada. Rebeca, o que, que aconteceu? O que, que aconteceu? A Rússia não tá deixando o trigo da Ucrânia chegar no Mar Negro para ser escoado. O trigo não tá conseguindo chegar. Aí a Ucrânia tá mandando trigo pela Polônia e vendendo trigo baratíssimo e quebrando os produtores de trigo, os da Polônia. O governo da Polônia falou: faça-me um favor, rapaz, colocando esse tanto de trigo aqui dentro, vendendo por preço de banana, quebrando meus agricultores. A Ucrânia: e por onde eu vou mandar? Você que me comunicasse antes, você que me perguntasse para montarmos uma estratégia, atrevido. A Polônia rompeu. A Hungria já tinha rompido, porque a Hungria, assim, ó, o Viktor Orban é assim com Putin. A Eslováquia diz que também não quer papo com a Ucrânia. Fica aí sozinha. Joga na tela. A Polônia reviu sua posição na guerra e deu um sinal de alerta para a Ucrânia. Trata-se de um indício de abalo no apoio que antes era incondicional da Europa e dos Estados Unidos a Kiev. É a língua grande do Zelensky. Olha o Zelensky teve lá em Hiroshima, e disse, e disse, né? a crise ali: quem conhece a história sabe das atrocidades da Ucrânia, além de ter ficado do lado dos nazistas. Menina, Cris, você não viu agora lá no Canadá? O primeiro-ministro do Canadá, vem comigo aqui na lente da fofoca: Justin Trudeau, junto com Zelensky lá no Canadá, dando condolências a um soldado nazista. Foi a maior saia justa para o governo, governo canadense. E deixa eu te contar outra fofoca da Índia. Deixa eu te contar outra fofoca da Índia. O povo da Índia é hindu, a maioria. A segunda maior religião é islâmica. E a terceira é Sikh. Sikh. A terceira principal religião da Índia. Os Sikhs são perseguidos. E aí, o líder, a maior liderança Sikh, mudou para o Canadá. Ele foi assassinado. E segundo o governo do Canadá, quem matou o líder Six foi o governo da Índia. Os indianos entraram aqui no Canadá e mataram esse líder religioso. A Índia falou para o Canadá, lava tua boca para falar de mim, rapaz. Me respeita se eu vou matar alguém. O Canadá falou, oh, eu tenho provas. A Índia falou, a partir de agora nenhum canadense entra aqui no meu território. Fecha minha embaixada lá em Ottawa. Não queremos papo com o Canadá. A ONU diz para a Índia: colabore com as investigações. Minha gente. A primeira qual é? Hindu. Eles são hindus. Eles são hindus. Né? Segunda, islâmico, que foi o que fez a Índia perder o Paquistão e Bangladesh, porque era tudo Índia. Aí os islâmicos cresceram, a Inglaterra foi lá e cortou. Fez Bangladesh e fez o Paquistão. E a terceira, Sikh. O líder Sikh mudou para o Canadá e mataram ele. Segundo, segundo o governo do Canadá, foi a Índia que matou. Foi o Narendra Modi. Ele é que mandou matar. Que louco, hein? O Zelensky foi lá em Hiroshima, na reunião do G7. Ai, ah, por que? Em Bakhmut, o grupo Wagner e o exército russo fizeram a mesma coisa que os Estados Unidos fizeram aqui em Hiroshima. Oi? Você sabe o que é uma bomba atômica, ou teletubbie? Acorda pra, pra vida! Acorda pra vida! Nada! Se compara a Hiroshima e Nagasaki, nada! Deixa de ser dramático no sentido de querer. Né? Eu sei que a Ucrânia passa por um drama. Ninguém aqui está minimizando, não. Agora dizer o que o que a Ucrânia está vivenciando é a mesma coisa, né? A, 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 a mesma coisa que, que, a, a, que. Hiroshima? Ué, que isso? E chegar lá na ONU. É, porque tem muito país na Europa que faz um teatro que finge ajudar a Ucrânia, mas só quer ver a Ucrânia pelas costas. A Polônia falou: eu entendi muito bem o seu recado. Seu palhaço! Você respeita o povo polonês, que é o povo que mais recebe ucraniano? Rabinho entre as pernas, hein, Zelensky? Joga aí. Marco temporal, Renato ali, ó. O Renato foi certeiro, né? igual aqui no Brasil que tem uma turma que também manda matar, né? É isso aí, né? Não vamos estreitar muito, não, viu, Renato? Não, né? mas Santandré tá aí para contar a história. Marco temporal. O STF barrou Marco temporal, diz que é inconstitucional, mas o Senado aprovou. Né? O que, que o agro pode esperar? O agro pode esperar que agora o Congresso vai tentar aprovar uma PEC. O Congresso vai tentar alterar a Constituição brasileira e colocar que é sim, né, o marco temporal é válido sim. Então espere a bancada do agronegócio. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês, essa questão é muito sensível. Ai, porque eu tô do lado dos indígenas. Opa, calma aí. Muitos agricultores foram levados para essas terras pelo próprio governo, governo do Vargas, governo dos militares. Pegaram as terras dos indígenas e entregaram para agricultores. Então nem todo fazendeiro é um invasor, é uma pessoa de má fé. Eles ficaram lá por décadas o avô, o pai, ele plantando e agora ser retirado é beca. Mas a questão indígena, concordo que nós temos que demarcar as terras indígenas. Nós temos que ter uma política de valorização das comunidades indígenas e acredito que o indígena também teria o direito de plantar, criar gado. O indígena tem que se profissionalizar, se ele quiser. Se ele não quiser, ele que viva lá no modos, né, que ele sempre viveu. Ora, né, e, ele, o, e os que ocuparam, né, vão, serão indenizados. Ainda tem isso, o Estado vai ter que pagar uma indenização. Então, a coisa não é muito simples, não. Dependendo aí de como você analise, né? Os dois lados têm razão. Isso aí é, né, fora a insegurança que causa. Obrigada, Pati. Ana, a gente não fala mais índio. Agora a gente fala indígena ou então povos originários. Né, Adriane falando ali, questão polêmica. Tá? Não é tão fácil não. Tá, né? Ixi, vai para precatório, né? Só em 2.150. É. O presidente Bolsonaro deu uma pedalada, hein? O presidente Bolsonaro disse: devo, não nego, pago quando puder. Não vou pagar precatório nenhum, não. Vou priorizar outras coisas. Me dá o dinheiro aqui do precatório, agora o presidente Lula vai ter que se virar, né? Tá, tá sendo empurrado esses negócios aí dos precatórios. Por falar no presidente Lula, joga na tela: presidente Lula fez o discurso de abertura da Assembleia Geral da ONU. Porque sempre é o Brasil quem faz o, a, a, o discurso de abertura Renatinho falando ali ali o buraco é mais embaixo Rebeca terra indígena tá cheia de ouro cheio de diamante já sabia por exemplo o cinta larga da, de Rondônia né uma das maiores minas de diamantes azuis do mundo. Tem muito ouro, tem muito diamante, tem muito indígena que já está explorando esses minérios. Só que grande parte né, nem sabe negociar. Enfim, o presidente Lula esteve em Nova York, falou de mudanças climáticas, combate às desigualdades e fez críticas a conflitos armados e à própria ONU, que vem se mostrando incapaz de intervir nesses conflitos. Então, são muitos conflitos. Nós estamos observando conflitos na África. A Rússia e a China estão financiando golpes de Estado na África. A Rússia e a China estão botando os europeus para correrem da África. Olha o que está acontecendo né, na África, olha o que está acontecendo na Europa. Bom, o Banco Central elevou a projeção de crescimento do PIB do Brasil para 2,9 mas projeta uma inflação fora da meta. Qual a meta? 3,25. Só que a gente acredita que deva fechar em 5% de inflação, tá? Então, por isso que o Banco Central mantém a taxa de juros alta para combater a inflação, né? O Presidente Lula ficou marara com Roberto Campos Neto, falou que era um moleque, aquele aquele rapaz, né? E enfim, mas o Brasil vem demonstrando aí um dos maiores crescimentos econômicos, o agronegócio vem puxando. O clima vem favorecendo muito a agricultura do Brasil esse ano. E agora sim chegamos na seca da Amazônia. Seca na Amazônia pode bater recorde e se estender até janeiro. Esses rios são estratégicos, tanto para a população, tanto para a população ribeirinha, como também para navios. Precisam escoar a produção pelos portos ali de Itacoatiara, pelos portos ali uh, de Manaus. Então, uh, super El Ninho, ciclone no Rio Grande do Sul, tempestades no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina, são todas consequências do fenômeno super El Ninho. É um fenômeno climático que pode repetir outros ciclones. Pode causar um grande aumento de chuvas no sul do Brasil. E a seca extrema da Amazônia também está relacionada ao super elinho, é o que afirmam os especialistas. A região está sendo fortemente impactada, não só pelo elinho, mas pelo aquecimento das águas no Atlântico Norte. O que, que é o elinho? O elinho é o aquecimento das águas aqui no Oceano Pacífico. A água fica muito quente e quando a água fica muito fria no Oceano Pacífico é a laninha. Como eu estava dizendo para vocês, o conflito entre China e Filipinas está cada vez mais tenso pelo Mar do Sul. Nas últimas duas décadas, a China não vem dando mole, a China vem ocupando uma série de atóis e recifes ao longo da sua costa construindo instalações militares, incluindo pistas, portos e falando para as Filipinas, pode recorrer a quem você quiser. O mar do sul é meu. Então, situação tensa. Temos também o um Congresso estudando a reforma eleitoral, né? Gente, vamos ser sincero. Principal ponto que eu quero te falar, né? Venha aqui comigo até para contar isso. Ano passado não teve um partido que tenha respeitado o fundo partidário e o fundo eleitoral para mulheres e para negros. Não teve um que cumpriu a regra. Aí agora todos os partidos políticos estão unidos para aprovar a PEC da anistia. Eles serão todos perdoados e a multa que deveria pagar também ao TSE não vão pagar. Ora, essa é a raiz da corrupção. O Brasil caindo, posições e posições no ranking de corrupção. Né? Então, cada vez mais, as regras são burladas. No fim da, das contas, ninguém acaba cumprindo realmente as legislações. Então, fique atento, como eu estava falando aí, a PEC da Anistia. Né? E agora quero ir para 15 anos do pré-sal. 15 anos do pré-sal. Joga aí, como o tempo passou rápido. 78% de toda a produção de petróleo do Brasil vem do pré-sal. Quero também dizer que em 2022 o analfabetismo caiu, mas ele ainda continua alto, principalmente entre idosos, principalmente entre pretos e pardos, e principalmente no Nordeste. O Wilson perguntando da reforma tributária, a gente falou no mês passado, né? Estamos ainda esperando o Senado aprovar a reforma tributária. O uh, comércio mundial desacelera, mas o Brasil aumenta o seu volume de exportações e a China é nossa grande parceira, comprando 70% da soja e 63% do minério de ferro. E temos ali uh, o acordo, quero falar de uma expressão utilizada pelo presidente Lula, neocolonialismo verde. Há mais de 30 anos, o Mercosul está negociando um acordo bilionário com a União Europeia. Esse acordo foi assinado em 2019, no primeiro ano do presidente Bolsonaro. Depois foi congelado. Agora, com a volta do presidente Lula, a Europa retomou as negociações. A União Europeia retomou as negociações com o Mercosul, mas entregou uma carta adicional. Quando o presidente Lula. Abriu a carta que a Europa mandou para a gente. Deixa eu ver o que a Europa quer aqui. Quando abriu a carta, a Europa disse que só vai fechar esse acordo com o Mercosul se o Brasil aceitar uma cláusula que diz que, se tiver produto no Brasil ligado ao desmatamento na floresta, se tiver algum produto ligado à, política, à falta de política ambiental, o Brasil pode sofrer sanções. A Europa pode aplicar sanções. O presidente Lula virou para a Europa e falou: Você está louco? Quem é você para vir falar de sanção? Quem é você? Você está ganhando com o meu mercado aqui? Seus produtos vão entrar aqui e eu não falo nada da sua casa? Quem é você para vir falar da minha? Cadê suas florestas? Jogou tudo no chão, né? Então, se bem que quando a Europa jogou as florestas no chão, era outra mentalidade, era outro tempo, né? Manuel dizendo ali a perigosa mudança climática que pode transformar a Antártida de geleira a aquecedor do planeta. Manuel, você viu as flores desabrochando na Antártida? Chega da medo, né? Crescendo pequenas plantas no continente. Ai, adorei, a Antártida é um continente maravilhoso. Amei. A professora, poderia dizer quais são as cidades que mais vêm sofrendo com insegurança alimentar no Brasil? Ah, não tenho essas cidades assim na ponta da língua, não. Mas saiba que são principalmente cidades do norte e do nordeste. São as mais violentas, são as mais vulneráveis, são as que menos têm políticas consistentes de educação, de questões voltadas também a saneamento. Então, norte e nordeste certamente são campeões quando a gente fala disso. Jogue aqui, inclusive, nossa última notícia: Dino. Né? Dino, aqui no caso, é o Flávio Dino, ministro da Justiça, diz que a Bahia está apresentando um cenário desafiador para a segurança pública. Bahia está perigosíssima. Operação policial na Bahia já contabiliza ao menos nove mortes em Salvador e vários fuzis apreendidos. Estado mais violento do Brasil no ano passado: o Amapá, em segundo lugar, a Bahia, e em terceiro lugar, o Amazonas. Norte e Nordeste sempre campeão na quantidade de mortes por cada grupo de 100 mil habitantes. Vou ficar por aqui agradecendo demais a participação. Hoje foi maravilhoso. Muitas pessoas participando, dando opinião, trazendo também coisas bacanas né, que eu não sabia ou para ratificar o conhecimento. O meu muito obrigada. É sempre um prazer estar aqui, seja qualquer dia da semana. Para poder trocar essa energia com você, para poder trazer essas informações para você. Né? Então, eu quero que você ah, crie esse compromisso comigo também. Dia 31 de outubro, eu volto, claro. Caia o dia que cair. Às 17h30, estaremos aqui no último dia de outubro para que eu possa novamente te apresentar uma compilação de notícias, para que a gente possa discutir o que está acontecendo no Brasil e no mundo. Muito, muito, muito obrigada. Não se vá. Não me abandone, por favor. Pois sem você vou ficar louco. Ai, só vocês, meus queridos. Muitíssimo obrigada. Grande, grande abraço. Bons estudos. Qualquer coisa eu tô lá no Instagram, professora Rebeca Guimarães. Vou lá no meu canal do YouTube também, Rebeca News. Obrigada, gente. Bons estudos. Até dia 31 de outubro. Tchau.